Olá, boa noite, meus bibliófagozinhos, bibliófagazinhas. Boa noite a todos vocês, espectadores aqui do canal do PPGEL. É um prazer tê-los aqui novamente na noite de hoje, nesse segundo dia de lives do encontro com os escritores do Literamato 1. Vocês já conheceram o Literamato 2 e agora nós estamos mostrando para vocês o Literamato 1. Se você está chegando agora, não esqueça de se inscrever aqui no nosso canal, aqui abaixo. Ative o sininho para você receber as notificações, tá bom? E participe também pelo nosso chat. Mande seu abraço, seu beijo, seu comentário. Não esqueça de dizer a cidade de onde você está nos assistindo, do país aí que você está nos vendo, tá bom? E para dar sequência, coordenando a coordenação do bate-papo nesse circuito de live com esses nossos maravilhosos escritores, eu quero chamar ele que é diretor executivo da AMICIM, a Associação Mato Grossense de Inclusão Sociocultural, idealizador desse projeto e mediador do bate-papo dessa semana com os nossos convidados. Paulo Traven, muito boa noite, chega aqui para a tela, seja muito bem-vindo. A direção está com você, nos conduza hoje nessa viagem literária. Boa noite, Márcio. Boa noite, Maria. Boa noite, Odenir, Divanise. Boa noite às pessoas que estão nos assistindo. Quero dizer que é um prazer estar aqui. Quero falar um pouquinho da AMICIM, né? A AMICIM é a associação que é responsável pela realização do Literamato, que esse ano está completando 15 anos de existência e de trabalho. E aí quero rapidamente fazer os agradecimentos aqui à Secretaria de Estado de Cultura, à Assembleia Legislativa, ao PPGEL, ao UNEMAT, ao Instituto Federal Mato Grosso, que são os parceiros desse projeto Literamato, que já conseguiu alcançar mais de 20 municípios, entregando livros a alunos do ensino médio, a professores, e que está se mostrando um sucesso, né? Então, hoje nós estamos falando do Literamato 1, foi o primeiro Literamato, né? Nós já fizemos, estamos fazendo o 2 e o 3 já está chegando também, né? Então, a gente vai ter muita novidade esse ano, livro para todo mundo, discussões, lives, palestras, vai ser bem bacana. Eu quero começar, então, né, a embarcar nessa viagem pela literatura produzida em Mato Grosso. E para ir a bordo no nosso Expresso de hoje, eu quero convidar a escritora e também professora da Universidade Federal de Mato Grosso, Divanise Carbonieri. Boa noite, Divanise. Seja muito bem-vinda. E aí vou te dar um minuto para você cumprimentar as pessoas e se apresentar. É uma honra. Boa noite, Paulo. Boa noite, pessoal. Tudo bem? Prazer estar aqui. Agradeço mais uma vez o convite do PPGEL e do Paulo também. Então, eu sou a Divanise, sou professora da UFMT, como o Paulo falou, e sou poeta e contista. Tenho 2 livros de contos, e o primeiro é esse sobre o qual a gente vai falar hoje, que é o Passagem Estreita. E os meus outros livros são de poemas. Obrigado, Divanise. E o nosso próximo convidado é o escritor Odenir Pinto de Oliveira, que o livro dele que está no Literamato é o Sinais de Chegada, esse livro aqui maravilhoso. É um livro que eu gosto muito e todas as pessoas falam muito bem. Então, quero também te convidar, Odenir, para você, em um minuto, se apresentar e dar boa noite para as pessoas. Ok, boa noite, Paulo, boa noite a todos, a todas e todos. Quero dizer que é um prazer enorme estar aqui com vocês. É a minha primeira live sobre literatura, então quero dizer que a minha expectativa é de aprender muito, né? De todas as formas possível e da minha satisfação em estar aqui presente. Obrigado. Obrigado, Odenir. E para a gente continuar aqui o nosso diálogo, você pode ficar tranquilo, Odenir, é só a primeira live, mas o nosso papo vai ser bem descontraído.
E eu tenho certeza que hoje nós teremos uma grande live com a presença de vocês. Então, para abrir o bate-papo de hoje, eu quero pedir a cada escritor que nos fale mais um pouco sobre a obra selecionada para o Literamato 1. Então, vamos começar com a Divanise. Divanise, fala para a gente sobre o Passagem Estreita. Eu estou com o teu livro aqui, ó. Então, Passagem Estreita foi um livro publicado em 2019, né? E, coincidentemente, ele tem 19 contos. Todos os contos são protagonizados por mulheres. E é um livro em que eu trabalhei muito a questão da linguagem, né? Então, se vocês prestarem bastante atenção, nenhum dos 19 contos tem o mesmo estilo, né? Cada um tem o seu estilo. Às vezes são mudanças leves, às vezes é uma mudança assim, mais forte, né? E também eles não têm o mesmo registro do português. Eu usei vários registros do português para escrever, então, desde variantes mais populares, às vezes as variantes populares urbanas, né, com gírias e tudo mais, às vezes uma variante popular mais rural, e também até um português assim mais erudito. Que um dos contos lá, por exemplo, que se chama Adormecida, ele tem uma linguagem até arcaizante, assim, né? Então, foi uma brincadeira para mim, foi uma viagem na língua portuguesa, que é o nosso instrumento, né, enquanto escritoras e escritores, e me deu muito prazer de fazer, né? Foi lúdico para mim nesse sentido, de poder. Poder viajar por todas essas possibilidades que a língua portuguesa tem. E também como uma maneira, porque assim, muitas pessoas acham que o português popular não é literário, não deveria ser literário, né? Mesmo com tudo que já aconteceu na literatura, muitas pessoas ainda têm preconceito com o português popular como linguagem literária. Muitas vezes elas aceitam o fato de que o personagem fale com o português popular, mas não o narrador. Que o narrador, então, seria, o narrador ou a narradora, seria, então, uma voz mais culta, representando aquelas pessoas que não falam daquela maneira, né? Que falam com o registro do português popular. E eu não queria isso, porque eu não acredito nisso. Eu acredito que todas as variantes do português são literárias, todas são riquíssimas, belíssimas, e esse preconceito que as pessoas têm com o português popular, isso tem que acabar. Também porque todos nós recorremos ao português popular. Porque as pessoas podem falar assim, ah, mas você é uma doutora em letras, como é que você quer escrever com português popular? Você não é uma pessoa que mora numa comunidade, assim, assado, né? Mas as pessoas, aí tem dois problemas, né? As pessoas esquecem a minha origem, né? Que eu nasci numa família de classe média baixa, e então o português popular é o português, a minha primeira língua, né? A minha primeira língua materna, e também o fato de que mesmo as pessoas que têm um grande grau de educação formal, elas recorrem ao português popular em várias ocasiões, mesmo quando, às vezes, numa fala mais descompromissada, ou mesmo, por exemplo, um professor universitário, doutor, dando uma palestra, ele resvala no português popular muitas vezes, porque o português popular é esse grande rio com outros braços, né? Então, ele alimenta todos esses outros afluentes, vamos dizer assim. Legal, muito obrigado, Divanise. Agora, para falar sobre a obra Sinais de Chegada, a gente convida o escritor Odenir Pinto de Oliveira. Odenir, fala para a gente sobre o seu livro, sobre as histórias que estão contadas ali, a tua motivação com esse livro, qual foi. Seja muito bem-vindo, muito obrigado pela sua presença, mais uma vez. Eu que agradeço, Paulo. Então, a ideia inicial do Sinal de Chegada era um pouco
relatar o passado, como tinha sido um processo que aconteceu no Mato Grosso, né, no contato que foi feito com o chamado Índio Gigante. Todos os jornais do Brasil e do exterior, evidentemente, anunciava a possibilidade de um contato de uma equipe, né, constituída de funcionários da FUNAI, do órgão indigenista, com esse povo gigante. E porque, em razão da construção da Cuiabá Santarém, né, 163, que passaria dentro do itinerário que foi pensado, que foi projetado, passaria exatamente cortando ao meio esse território indígena. Na época, se dizia que eram índios gigantes e tal. E eu fiz parte desse grupo de trabalho, eu era um jovem, né, com 19 anos, 18, 19 anos, tinha acabado de fazer o curso de indigenismo, o concurso, e daí o curso de indigenismo, e então fui designado para fazer esse trabalho, e entre a equipe que faria os primeiros contatos. E aí tive a oportunidade, então, de viver todo aquele problema do que representou, embora eu tenha tido uma convivência anterior com povos indígenas, porque meu avô e meu pai e minha mãe, eles trabalharam a vida toda com povos indígenas, e aí em Mato Grosso. Mas eu nunca tinha participado diretamente de um trabalho de contato, e evidentemente que esse trabalho resultou na morte de uma quantidade enorme, né? Um número enorme de Panará. Esse povo indígena se autodenomina de Panará. Na época, eles eram conhecidos como Crenacarores, né? Ou Crenacuri, enfim. Então, eu participei desse trabalho até o momento em que eles foram transferidos para o Xingu. Houve, então, toda uma... Né, um processo de movimentação para levá-los para o Xingu. E a gente, então, ficou lá na frente da atração, no meio da floresta, por alguns dias, até que a gente conseguiu, enfim, sair para a cidade mais próxima, que era Cuiabá. Não existia nenhuma daquelas cidades que hoje estão todas ali, Alta Floresta, Sinop, enfim, aquelas... Do norte do país, não, do norte de Mato Grosso, não existia nenhuma daquelas cidades. E, na época, eu pensei, Paulo, escrever, como eu disse, né, esse passado, né, recompor um pouco esse passado e publicar um livro por aí. Mas fui depois, quando eu me aposentei, eu fui tentar fazer isso e vi que a grande maioria... do documento, da documentação desse contato, de como tudo tinha acontecido, essa documentação estava dispersa, né, em diferentes museus e muito difícil de acessar, pelo menos para mim, que não sou especialista na área e teria muita dificuldade. Aí eu resolvi romancear isso, baseando em fatos reais. Só mudei o nome dos personagens, dado a questão de direitos e tudo mais. E aí, então, ficcionei, né, um romance, o que ficou bastante, bastante interessante, porque ficou mais leve, eu diria, podendo ser neste formato. Exato. E foi assim que nasceu o Sinais de Chegadas. Né? Eu, então, publiquei, fiz questão de levar para Mato Grosso, para uma editora, né, do nosso estado, lá, né, de Mato Grosso. E aí, então, fiquei conhecendo o pessoal da Kaline Caniato, a quem, inclusive, agradeço muitíssimo pelo trabalho, pelo profissionalismo que eles tiveram no sentido de publicar o livro. É isso. Muito obrigado, Odenir. Quero agradecer mais uma vez aos escritores e nós vamos iniciar a nossa segunda rodada de perguntas.
A pergunta será uma pergunta geral, né, para os dois escritores convidados, né? Então vamos lá. Alguns escritores que versaram sobre a literatura contemporânea, como Regina Dalcastani, e em Um Território Contestado, Literatura Contemporânea e as Novas Vozes Sociais, e Eric Cole, em Ficção Brasileira Contemporânea, por exemplo, atribuem o crescente número de obras literárias produzidas a partir dos anos de 1980 ao acréscimo das editoras, das edições pagas e outras plataformas de difusão da literatura, como sites e blogs. Todavia, considerando a dificuldade de acesso de parte expressiva da população a essas obras, como vocês enxergam a distribuição gratuita de obras literárias em Mato Grosso, feita pelo projeto Literamato? Qual a importância disso no ponto de vista de vocês? Divanise, pode responder primeiro. É, eu vi que o Denir agradeceu a editora, também quero agradecer a Carline Caniato, inclusive a Elaine Caniato está por aí, que eu já vi, e também a Missim, né, pelo projeto Literamato. Nossa, o projeto Literamato, acredito que foi assim a realização dos sonhos de muitos escritores e escritoras aqui de Mato Grosso, que escritores e escritoras e editores e editoras, que na verdade o que a gente quer mesmo é que o livro chegue nas mãos dos leitores, das leitoras, principalmente desses leitores e dessas leitoras que estão em formação, que estão nas escolas, né, e nas faculdades. Então, eu acho que é uma excelente iniciativa, né, que foi feita e que há muitos anos, né, eu estou aqui em Mato Grosso desde 2011, né, que já é um tempinho já, né, já deu aí o quê? Uma década e pouquinho, mas muita gente antes disso já vinha lutando para que houvesse algum tipo de projeto que fizesse com que o livro chegasse na mão dos leitores matogrossenses, né? Porque não adianta a gente escrever, a gente precisa desse circuito, né? O Antônio Cândido, né, já dizia, né, que o sistema literário ele é formado pelos escritores, escritoras, pela obra, né, pelas obras, e pelos leitores e leitoras, né? Você tem que ter essas três coisas, e todas elas se intercomunicando, né, para você ter um sistema literário. Então, para a gente ter um sistema literário aqui em Mato Grosso, a gente precisa disso. Então, é um projeto que merece todos os aplausos e que tem que continuar, né, e se aprimorar cada vez mais, porque, claro, sempre tem como aprimorar, né? A perfeição não existe, né, gente? Mas a gente não pode deixar de fazer o bom para querer fazer o ideal, o perfeito, né? A gente tem que fazer o bom e lutar para que esse bom se torne cada vez melhor. Então, acho, Paulo, você, a Missim, e você está de parabéns por essa iniciativa e a gente só tem a agradecer mesmo. Ah, o Ramon Carlini, olha só, até Ramon Carlini está participando da live. É isso aí, mandar um beijo para o Ramon, para a Elaine, pessoal da Carlini Caniato, da Cálida. Sem vocês seria impossível fazer o Literamato. Então, muito obrigado mais uma vez, esse aí é um trabalho coletivo, né? E você, Odenir, no seu ponto de vista, qual é a importância da distribuição gratuita de obras literárias em Mato Grosso, feito pelo projeto Literamato? Então, Paulo, eu não vou repetir o que a professora Divanise já falou, né? Dessa importância que representa essa interação entre escritor e os alunos, sobretudo os alunos, né? O pessoal que está no processo de formação. Mas eu gostaria de lembrar um outro lado, que é a importância dos municípios nisso, sabe, Paulo? Porque o que é que o município representa para sobre educação, principalmente, na saúde também, mas no aspecto educacional, diante desse cenário todo que se tem, desse modo de constituição que nós temos no Brasil e especialmente em Mato Grosso, com uma riqueza tão fantástica que tem esse Estado, como representaria
de repente, uma iniciativa como você tomou, vocês, né? Evidentemente, criando esse projeto literato, o que representaria isso? Eu acho que é uma ousadia, Paulo, com um passo na frente, nesse aspecto que eu estou querendo destacar, que é a importância do município diante de toda essa questão da educação e como forma daqueles alunos, né, lá da escolinha do município, poderem conhecer os escritores que tem dentro do seu estado, né? Esse aspecto eu acho fantástico, fantástico. E é até difícil da gente mensurar isso agora, porque é um projeto que vocês idealizaram aí junto com o pessoal lá da Kaline Caniato e, sobretudo, vocês, a Unemate. E é muito cedo ainda. Eu acho que seria uma ousadia da nossa parte, nós, escritores, podermos avaliar um pouco como vai resultar de tudo isso. A expectativa, evidentemente, que é muito grande. Eu acho que ela trará muitas surpresas, né? Até acho que a gente não consegue prever, né? Mas essa importância e essa interação entre os alunos, entre o público de uma maneira geral, que está um pouco afastado do centro urbano, né? como a capital né? Cuiabá e tudo mais. Quer dizer, de repente, essa iniciativa ela tem uma importância porque é, evidentemente, uma veia que se liga a um processo que está lá no interior e que tem toda uma vantagem no aspecto da formação desses alunos, e mais do que isso, no processo mesmo de transformação em cidadãos brasileiros, né? Cidadãs brasileiras também. Então, eu acho que esse trabalho, Paulo, ele está todo revestido dessa importância, né, que a professora Divanise mencionou e que, né, e que eu modestamente coloco a minha participação dando esse destaque para o município, a importância do município. Obrigado. Muito obrigado, Aldenir. Dando sequência ao nosso bate-papo, nós vamos iniciar a nossa terceira rodada de perguntas. E a pergunta ela será específica para cada um dos convidados, né? Então, vamos começar com a escritora e professora Divanise Carbonieri. Divanise, Passagem Estreita é um livro arrebatador. Seu primeiro livro de contos nos apresenta diferentes complexidades históricas e sociais de representação da mulher. Com este livro, que colocou Mato Grosso entre os finalistas do maior prêmio literário do Brasil. Divanise, fale-nos um pouco dessas mulheres de papel, suas personagens femininas. Então, agora vamos para a temática, né? Falei um pouquinho da linguagem na primeira pergunta e agora falaremos da temática. Mas antes, eu agradeci a Missim, agradeci a editora, tenho que agradecer também a Unemate, ao PPGEL da Unemate, por esse trabalho de formiguinha, né, que levou o livro para várias cidades do interior aqui de Mato Grosso. Então, muito obrigada também. Inclusive, estamos aqui no canal do PPGEL da Unemate. Então, como eu falei antes, são 19 contos no livro, todos eles protagonizados por mulheres. E eu queria... De novo, foi uma brincadeira com um livro do Ernest Hemingway. Ele tem um livro de contos que se chama Men Without Women, Homens Sem Mulheres, publicado acho que em 1927. E nesse conto ele coloca personagens homens em situações fora das relações amorosas ou familiares com as mulheres, à exceção de um conto,
em que tem uma personagem feminina, né, uma mulher, que é tão protagonista do conto quanto o homem, né? Inclusive, eu coloco a fala dela como epígrafe do meu livro. É, e daí, na brincadeira, eu pensava assim, ah, então eu vou fazer também um Women Without Men, vou fazer um livro com mulheres sem os homens. Então, todas essas personagens, elas estão em situações que não enfatizam as relações amorosas, nem as relações familiares, porque você citou aí a professora Regina Dalcastagni, né, da UNB. O grupo dela já fez uma pesquisa em relação à representação das mulheres na literatura e muitas vezes, na grande maioria das vezes, as mulheres que são representadas como a mãe, a irmã, a amante, a namorada, a mulher, a esposa. Então, sempre dentro daquela relação com o homem, né? E, claro, isso faz parte da vida, mas eu queria, então, mostrar um outro lado, né? Que talvez ainda não tenha sido tão explorado. Então, eu coloquei mulheres ali fora dessas relações familiares e amorosas. Todas elas estão passando por momentos críticos, e daí o título, Passagem Estreita, porque realmente todas elas estão passando por algum momento de passagem, né? E essa passagem pode ser tanto metafórica, né, como realmente física, como estar passando por uma situação física de travessia. O título também vem da questão... É uma referência ao órgão sexual da mulher, ao órgão reprodutivo da mulher, né, que é essa passagem pela qual todos nós viemos a esse mundo, mesmo aqueles como eu que nasceram de cesárea, mas simbolicamente viemos pelas mulheres, né? Então as mulheres são a nossa passagem para esse mundo. Muito legal, Divanise. Muito obrigado. Agora, a nossa pergunta é direcionada ao escritor Odenir. Odenir, Sinais de Chegada retrata o nascimento entre a roça e a aldeia, num viradouro. É preciso conhecer Geraldo, né? Índio que prefere ser índio nos seringais. Fale-nos do desafio de construção literária e histórica dessa personagem, tendo em vista que a literatura brasileira, e mesmo mato-grossense, sobretudo, né? Ela ignora um pouco, fala muito pouco dos indígenas, assim como oculta a força dos quilombolas, né? Então, eu gostaria que você comentasse um pouco sobre isso. Paulo, antes de responder a sua pergunta, eu só queria dizer à professora, professora Divanise, que ela é responsável pela minha recente paixão. Eu quando li o conto dela, né, A Fia, né, que é um conto fantástico, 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 eu fiquei absolutamente apaixonado pela Fia, né? No começo, eu fiquei com medo, temendo pela segurança dela, né, temendo que alguém apagasse a luz ali naquela circunstância, na porta ali que ela estava. Daí, sabe, fiquei temendo também quando vem o comerciante, né, muito maior que ela. E depois, eu, né, no meio do livro, comecei a ficar apaixonado, absolutamente apaixonado pela Fia, tá, professora? E por quê? Porque é fantástico o modo como que você coloca né, quer dizer, sobretudo... O narrador, como a narradora, né, como ela faz, em determinados momentos, uma certa ameaça em abandonar a Fia. E aí eu fiquei apaixonado por ela, pela Fia. Bom, mas enfim. Eu queria dizer, Paulo, que eu agradeço muito pela menção que foi feita ao Geraldo, como uma abordagem para reflexão. E eu já começaria dizendo que o Geraldo, ele é um índio, evidentemente, que nasceu numa circunstância que veio até outubro de 1988, né? Por que eu tô
estabelecendo essa data pela promulgação da atual Constituição do Brasil, que foi 5 de outubro, né, de 88. Portanto, é uma Constituição novinha, quase uma criança, tem 30 e poucos anos. Quer dizer, isso para uma Constituição é quase uma criança. Mas essa Constituição, Paulo, permitiu mostrar um Brasil, né, a Constituição de 88, mostrar um Brasil que até então ninguém conhecia, eu diria assim, porque não está nem sequer mencionado em tantas outras Constituições anteriores, que é esse Brasil fantástico, multicultural, multiétnico, né, fantasticamente rico em cultura. Mato Grosso, só para a gente ter uma ideia, né, além do aspecto ambiental tão diferenciado que tem, porque você tem chapada, tem Pantanal, tem floresta de transição, tem floresta fechada, e as pessoas que estão ocupando essas regiões vão criando culturas e modo de vida diferenciado. E essa riqueza está garantida na Constituição de 88, né? Além, evidentemente, do pleno direito dessas diferenciações poderem viver, né? E no aspecto indígena, por exemplo, modificou totalmente, porque antes a perspectiva que se dava era de que os índios deixariam de ser índio e virariam brancos. Em algum momento, depois desse contato, né, a Constituição estabelecia essa regra como um preceito quase inevitável, como uma coisa absolutamente inexorável. E não foi assim, evidentemente, que mostrou que é exatamente o oposto, né? Os índios querem ser cada vez mais indígenas, cada vez mais do seu grupo étnico, e a Constituição garantiu esse direito. Então, o Geraldo, em linhas gerais, ele foi um índio que tinha que virar branco, e ele não queria isso. Ele se recusava a ser, portanto, ele ia para o Seringate. Muito obrigado. Nós que agradecemos, Odenir. É uma obra admirável, e para nós é um prazer ter você aqui conosco, assim como a Divanise e os autores que estão participando do Literamato, né? É uma honra, é uma oportunidade inesquecível e muito significativa para mim. Bem, a gente está chegando ao destino final da viagem de hoje. E aí eu quero deixar um espaço para os nossos convidados fazerem as suas considerações finais, começando com a Divanise Carbonieri. Então, você fica à vontade para fazer as suas considerações finais, né? Vamos lá. Olha, Odenir, você me deu agora um presente. Nossa, muito obrigada, viu? Obrigada pela generosidade. Eu já encomendei seu livro com a Elaine, já vou lá buscar na editora, quero muito ler. O sonho da minha vida era fazer uma expedição, assim, alguma coisa. Inclusive, no Passagem Estreita, tem um conto que duas personagens estão atravessando uma floresta, tem uma coisa meio de aventura, assim, mas nem se compara a essa que você narrou aqui para a gente. Olha, só tenho a agradecer, agradeço muito mais uma vez a Armissim pelo projeto Literamato, agradeço à editora Carline Caniato pela força que ela sempre me deu, o carinho que eles sempre me trataram com os meus livros e tal. E agradeço também a UNEMAT, que já participei aqui de várias lives com a UNEMAT, esse trabalho incrível que o PPGEL da UNEMAT faz de divulgação da literatura mato-grossense. Isso é uma coisa que a gente sempre tem que ressaltar e que se fortaleça ao longo dos anos. Tá bom? Obrigado também para todo mundo que assistiu, que comentou, e agradeço muito. Muito obrigado. E eu quero mandar um beijo também aí para a professora Valnice, agradecer profundamente, Valnice. Sem você, a gente não estaria conseguindo, fazer essa parte final do projeto, né? A sua força tem nos ajudado muito. Muito obrigado, professora Olga Cassilon e todas as pessoas que aqui estão conosco. Ô, Denir, agora a sua vez para suas considerações finais. Por favor. Obrigado, Paulo. Eu queria pedir licença a todos. Não posso deixar de fazer isso, que é
relembrar uma questão recente, que foi a morte do Bruno e do Dom, lá no Javari, no Vale do Javari, né, no Amazonas, e a luta que representou o trabalho do Bruno e do Dom. Eu não conheci o Dom, não tive o prazer de conhecê-lo, mas pela história que se conta dele, pela história que se contou depois do desaparecimento, evidentemente foi um grande aliado para toda uma sociedade, para, enfim, para os jornalistas que querem divulgar uma situação do interior do Brasil, né? Da situação dos índios, situação dos quilombolas, situação, enfim. Né? Então, eu não posso deixar de mencionar isso. E também agradecer profundamente, né, a você, Paulo, a Kaline Caniato, na pessoa do... Eu vou primeiro falar as mulheres, né, da Elaine, da Dona Carmen e aí do Ramon. E dizer que, né, a experiência que nós estamos tendo com os municípios, a partir do momento em que nossos livros chegaram lá, foi muito interessante. Eu quero também aproveitar essa oportunidade para agradecer a professora Vanilda, que eu não conheço pessoalmente, mas ela é uma professora aí no interior de Mato Grosso, no norte de Mato Grosso, e ela leu os sinais, ficou apaixonada, e a gente passou a conversar muito. O Alessandro também, que é um professor, né, eu acho que lá de Itangará da Serra, e enfim, as pessoas que entraram em contato são muitos. Eu vou pedir desculpa por não mencionar todos, porque não, né, não tenho aqui comigo agora, mas quero agradecer a todo mundo, quero agradecer ao pessoal que está na sala também agora, que está, né, nos ouvindo, nos vendo, e dizer, Paulo, que a iniciativa é fantástica, é uma coisa que com certeza vai dar muito certo, com certeza a gente vai ter uma experiência fantástica, e quem vai ter lucro com isso, quem vai ter resultado positivo com isso, serão os alunos, serão a sociedade mato-grossense do nosso Mato Grosso Fantástico. Obrigado. Muito obrigado, Odenir. Nós que estamos agradecidos e emocionados com a sua presença aqui, assim como a de Vanise. Bem, nós estamos chegando ao final da nossa live de hoje, né? E espero que vocês todos tenham gostado de participar aqui. Quero agradecer em nome da AMISSIM, né, a todas as pessoas que estão conosco na sala, agradecer a CECEL, a Assembleia Legislativa, PPGEL, UNEMAT, Instituto Federal Mato Grosso, agradecer a professora Valnice, professor Márcio Silva, professora Maria Dias e o professor José Patrício, né? E agora eu vou passar para o Márcio fazer as considerações finais e agradecimentos, né? E me despeço de vocês. Então, até amanhã, às 7 horas aqui, para nós desfrutarmos juntos, né, dessa conversa maravilhosa com os escritores mato-grossenses. Muito obrigado. Muito, muito obrigado, Paulo, a você. Seja sempre muito bem-vindo aqui, tá bom? Bem, nós chegamos ao destino final do nosso tour de hoje, né? Nós esperamos, eu espero que vocês tenham gostado bastante da nossa programação dessa noite. E eu quero dar um agradecimento especial a você, nosso querido espectador, a nossa comissão, o Paulo já agradeceu, né? A nossa comissão organizadora, que é a equipe, a professora doutora Valnice, coordenadora do PPGEL, o nosso vice-coordenador, professor Aguinaldo Silva, a nossa VJ Maria Silva, sempre graciosa e majestosa, ao roteirista dessa semana, que foi o professor doutor José Carlos Patrício, que abraçou esse desafio de virar roteirista de live. E a você, nossos convidados, muito aos convidados dessa noite, muito obrigado, tá? Muito obrigado mesmo. Eu já era fã da Divanise, agora eu vou virar fã do Odenir por falar dessa etnia que são os Panarás. Eu sou de origem indígena, lá do Maranhão, mas tem em minha raiz indígena, e somos muito apaixonados pelas questões indígenas,
E ter alguém que escreveu um romance baseado em fatos reais sobre os indígenas Panarás aqui do nosso estado é muito emocionante e é apaixonante. Eu já quero ler, não confesso que eu não tinha lido, mas a partir de amanhã já vou ler, vou devorar, vou virar um bibliófago. Gente, é isso. Amanhã o nosso é o último dia do nosso tour, então não perca o horário, tá? Amanhã às 19 horas aqui, horário de embarque na plataforma do PPGEL. Eu espero vocês amanhã. Um abraço para todos. Tchau.